Continuamos aqui, andando no cemitério São João Batista. E agora a gente tá procurando o túmulo do Cazuza. Esse é icônico demais, né? Nossa, demais. Vamos ver se a gente acha. E a gente vai andando aqui e vai procurando, porque tem muito famoso, tem muita gente aqui. Tem 9 ex-presidentes aqui, gente. É muita gente. Então a gente sempre pode esbarrar no túmulo de algum famoso, assim, de alguma personalidade. Fora as artes tumulares, né? Que é o nosso foco. Olha isso que diferente. Olha isso daqui, que diferente. Nossa, sabe o que é isso? É aquelas gaiolas que as pessoas andam de moto no circo? É, ela tá aqui, ó. Eu vou falar mais de perto. Que legal, gente, olha. Isso é inédito, a gente nunca viu isso. Tá escrito aqui que ele é diretor do Gran Circo norte-americano. Caramba. Augusto Stefanovich. A pessoa que fez essa arte aí, o familiar, era alguém muito querido, gostava muito dele, né? Que teve um carinho muito enorme por fazer isso. Nossa, demais! Muito legal. Bom, vamos lá. Acho que agora a gente vai chegar aqui no do Cazuza. E pra vocês identificarem o dele, ó. Tem essa árvore aqui muito bonita, né, Rô? É lindo. E tá bem perto da rua principal, do Cruzeiro. É fácil de chegar. Bom, pessoal. E esse daqui é o túmulo desse cantor incrível que a gente é apaixonado até hoje, que é o Cazuza. Olha que bonito aqui escrito. O tempo não para, né? 4/4/1958. E faleceu dia 7/7/1990, comovendo todo o Brasil, né? Todos os fãs. Que muito bonito. É um túmulo relativamente simples, né? Que é só de pedra, mas tem uma assinatura dele ali. Mas é muito bonito, tá no esquina. É muito bem privilegiado, já tô gostando muito daqui, né? Porque tem essa sombra maravilhosa. Tá muito bonito, bem cuidado. É a segunda vez que a gente vem aqui e a sensação... Assim, sensação pessoal, espiritual, é de que parece que tem muita gente aqui. Uma teoria que a gente acha que às vezes podem ser fãs desencarnados que vêm aqui de uma certa forma, que tem um encontro, algo do tipo, porque a sensação é que muita gente está aqui. E é engraçado. E é uma sensação boa, não é ruim. A gente já foi no túmulo de muita gente, né? E a gente não tem essa sensação. A gente nunca sentiu isso assim. Mas no Cazuza, eu acho que é pela importância dele, por uma pessoa ser tão amado, né? Então, eu acho que tem essa energia realmente aqui, pela importância, pelo amor, pelo carinho que as pessoas têm ainda sobre ele, então... Realmente... Ele é simbólico, ele é uma pessoa, assim, que até hoje é político, né? Nas suas falas, nas suas músicas, e tudo que ele fez reverbera até hoje. Então, acredito que no pós-morte, né? No pós-vida, né? Na verdade, também reverbere, né, coisas. Eu acho que o Cazuza, ele era tão necessário, né, pra época, e isso é tão significativo que as músicas continuam fazendo sentido hoje em dia, né? Tem muita gente que não gostava dele, dizia que ele era um rebelde sem causa, mas o Cazuza, pra mim, foi muito importante. As letras das músicas dele falavam muito comigo e o que eu queria falar pro mundo também, né? Mesmo a gente tendo uma diferença social na vida muito grande, né? O Cazuza nasceu numa família privilegiada, o pai era diretor de gravadora, então isso facilitou demais a vida dele. Mas, assim, o talento só se mantém quem tem talento, e se tem uma coisa que ele tinha, era talento. E a vida dele também foi um pouco cercada de algumas polêmicas, de algumas coisas. Ele faleceu de AIDS, né? E na época, as pessoas pobres morriam porque não tinha perspectiva, não tinha muito o que fazer, né? Não tinha recurso para buscar ajuda. Ele não, como era de uma família rica, ele viajava com a mãe a todo momento para os Estados Unidos procurando a cura. Fazendo diversos tratamentos, mas infelizmente não conseguiu, né? Isso é bem triste, mas aí a gente esbarra de novo naquela questão, né, social. As pessoas de maior valor financeiro, né, que tem mais dinheiro, conseguem procurar recursos, mas nessa doença, infelizmente, não tinha. Rico, pobre, todo mundo morria, né? Não tinha escapatória. Só tinha um remédio na época, eu acho.
mas eu acho que quando esse remédio chegou já era tarde. Já era bem tarde, ele já tava bem magro, né? Não estava bem avançado. E é um cara que ele lutou mesmo para viver, porque ele queria viver, entende? O Cazuza, ele não queria morrer, então foi uma fatalidade, uma morte infeliz, né? Hoje, se fosse mais recente, teria um tratamento, ele estaria vivo aí, né? Então, é muito triste, né? Uma doença triste. Então, pessoal, usem camisinha, se protejam, né? Eu acho que se tem uma mensagem que o Cazuza falaria hoje em dia, seria isso. Se protejam, né? Façam sexo seguro. É importante aí pra geração, pro pessoal mais velho também, que acaba às vezes não se cuidando, acha que só os novos têm que se cuidar, então... Usem camisinha e usem a PrEP, né? Que hoje em dia tem remédio que... pra prevenir esse tipo de coisa, né? Uma curiosidade, assim, que as pessoas falavam sobre o Cazuza, que eu não sei se é verdade ou não, se é uma lenda popular, dizem que o Cazuza chegou até a fazer transfusão com sangue de cavalo para ver se ele ficava forte e tentava curar a doença. Isso pode ser uma grande lenda, né? Mas é algo que se falava muito, assim. Então, eu não sei se é verdade ou não. Não sei se vocês já ouviram isso. Eu já ouvi. Muito. Antigamente, as pessoas faziam uma série de coisas, né? Para tentar curar doenças e coisas do tipo, né? Mas uma coisa também do Cazuza que é triste é que a mídia explorou demais ele negativamente na questão da doença. As pessoas expuseram coisas da vida dele que era bem triste, né? Inclusive, perto da morte, ele ficou muito triste com a capa da Veja. Isso. Né? Porque eles não falaram que abordariam ele daquele jeito. Vou ter que ver se eu acho a capa, colocar aqui pra vocês. Mas ele ficou muito triste. Gente, aqui também tem QR Codes. A gente já tentou usar, mas não funciona não, tá? Então, não se iludam com isso, porque não facilita. Mas aqui, super bem cuidado. Eu acredito que venham muitos fãs. Tem até um colar ali pendurado. Tem uma pulseirinha ali, ó. Não sei se vai dar pra ver. Tem uma pulseirinha amarrada. Né? Eu acho que os fãs vêm bastante aqui. Tá e muito aqui, bem cuidado. Como o Léo já mostrou no começo, tem a frase, né? O tempo não para. Então, gente, o tempo não para. Vamos viver, vamos amar, vamos respeitar as pessoas e fazer tudo que a gente tem vontade, todas as coisas boas que a gente deseja, porque o tempo não para. Uma hora a gente vai também, né? Vamos viver. Olha isso daqui, que curioso. Gente, é um cristal gigante. Gigante, não tem inscrição nenhuma da família, nada. Só tem um cristal bem grande aqui. Caramba! Nossa, isso é inédito. É bem curioso, peculiar, né? Peculiar e lindo, né? Gente, a gente vai andando aqui e é um mais interessante que o outro. Sabe, são obras lindas. Olha, é de uma delicadeza. Caramba, muito bonito. Olha, um monte de francês enterrado aqui, né? Parece mesmo. Nossa, e é muita gente, hein? Isso daqui. Olha o tanto de nome que tem pois aqui, é. Gente. Será que são só os ossos? Porque como que coube tanta gente aqui nesse espaço tão pequeno? Não sei, mas é muita gente. Olha, aquele ali é bem curioso. Vamos lá ver? Gente, olha o tamanho. Nossa. De quem será que é esse? Parece até uma capela, né? Nossa, que imagem. Parece um polvo. É uma artista do Rio, de 1957.
Gente, obra muito bonita. Olha, daqui dá pra ter uma perspectiva melhor. Caramba! A Panteão dos Aviadores do Espaço para a Glória. Tá travado. Gente, olha o detalhezinho aqui na porta. Não sei se vai dar pra ver lá dentro. Caramba, olha. Surreal. Nossa, um bom gosto. Muito bonito mesmo. Vamos aqui do lado que tem de uma outra famosa aqui, né, Rô? Uma cantora maravilhosa. Vamos por aqui, ó. Chegamos. Gente, esse daqui é o túmulo da cantora Clara Nunes. Tá muito bonito. Tá lindo demais. Da última vez que a gente veio aqui, ele tava bem mal cuidado, né, Rô? É, mas agora tá bem bonitinho. Ele é todo de pedra branca. Tipo, é relativamente simples. E olha que engraçado aqui, ó. Agradeço pelas graças alcançadas, Clara Nunes. Aí tá a data aqui, que é de 2007. Então várias pessoas, ó, aqui também, deixam plaquinhas de agradecimento a Clara Nunes, fazem pedidos a ela. Então, ela foi muito importante, assim, no meio espiritual. Ela difundiu muito as religiões de matriz africana, numa época que não se falava na televisão. Então ela foi muito atacada, muito criticada por conta disso. Mas é uma mulher que fez músicas maravilhosas, sambas incríveis, que até hoje a gente escuta muito, né? Seja na roda de samba, na televisão, ela jamais vai ser esquecida, com toda certeza. Ó, Clara Nunes, 12/8/1943 a 2/4/1983. E quando a gente veio não tinha essa foto, né, Rô? Eu acho que tinha sim. Tinha? Tinha, tinha. É que tu tava tão bagunçado que a gente não lembra assim ao certo o que tinha, o que não tinha, mas agora tá bem limpinho, tá bem arrumadinho. Tiraram, tinha muita folha seca aqui em cima, eles deram uma cuidada, é legal. Mas acredito que são os fãs que vêm aqui cuidar. Até aqui, Clara Nunes, sua grande amiga, agradece todas as graças recebidas de Varginha, Minas Gerais. Tem outra placa aqui também de agradecimento atrás dessa flor. Nossa, o pessoal trata como se ela fosse uma santa, né? Isso é muito legal. Pedidos pra Clara Nunes, né? Mas ela é muito importante pra gente musicalmente, nós somos muito fãs, a gente ouve muito Clara Nunes. Da última vez a gente veio aqui, tava super mal cuidado esse túmulo dela, e eu até, o Rô, falamos assim, vamos voltar lá e vamos limpar, porque é o túmulo da Clara Nunes, né, Rô? Ela é muito icônica, assim, desde criança a gente escuta músicas da Clara, as nossas mães, avós escutavam, e isso passou pra gente, né? E também essa representatividade que ela tem para a cultura africana no Brasil, né? Para as religiões de matriz africana, é algo muito legal. Foi pioneira. E sabe o que é legal? Ela era uma mulher branca, né? Pois é. E difundia tão bem essas religiões. Essa frase aqui, é lindo isso daqui, né, Rô? É. Ela se foi para cantar para além do luar onde moram as estrelas. Adeus, meu sabiá, até um dia, Paulo César Pinheiro. Que bonito. Muito poético, né? Muito bonito, muito bonito. Lindo, lindo. Clara Nunes foi gigante. A gente ama demais a obra dessa mulher. E merece ter um lugar bem cuidado, preservado, para que a memória dela esteja aqui, né? E muitas pessoas possam vir lembrar, orar por ela, rezar, fazer sua prece. Cantar. Por que não, né? Com certeza. E aqui também tem um QR Code com as informações da carreira dela. Eu vou clicar aqui para ver o que vai aparecer. Também se fala sobre a morte. Alguns não funcionam, né, Rô? A maioria que a gente tenta não funciona. Mas vamos dar uma olhadinha aqui se o QR Code da Clara Nunes está funcionando. E aí a gente fala para vocês. Mas aqui, no geral, fiquei feliz porque tá bem cuidadinho. Alguém a parou, né? Alguém trouxe flor. Eu vou deixar um desafio aqui pros nossos seguidores.
Coloca aí nos comentários qual a música da Clara Nunes vocês mais gostam. Qual que marcou a infância de vocês ou a história de vocês. Conta pra gente nos comentários. Legal, legal. A minha, deixa eu ver. Qual que foi sua música, Rô? Ah, eu não vou cantar porque minha voz é horrível, mas... Aquela é água no mar, é maré cheia, ô, mareia, ô, mareia. Eu gosto de Feira de Mangaio também, eu acho muito legal essa música. O Rô vai ver ali se o QR Code tá funcionando. Não tá funcionando. Não tá funcionando, né? É uma pena, gente. Porque, olha, pessoas que não conhecem poderiam vir aqui, passar o QR Code, passar a conhecer... Né, poderia mandar pro Spotify com as músicas da Clara Nunes. Já pensou que maravilha? Esses QR Codes. Mas é isso, gente. Tá aqui o túmulo da Clara Nunes pra vocês. Nossa, a gente achou esse aqui bem bonitão. Tá escrito aqui em cima: José Begossi. E ele é bem diferente dos outros. Eu vou entrar aqui pra ver. Olha aqui dentro. Tá sem os vidros. Uma capela. Bem diferente, né? A voz tá até ecoando. A gente tá chegando aqui no túmulo de uma menina que é tida como santa, que é a Elizabeth, conhecida como Betinha. E o túmulo dela chamou bastante a nossa atenção, né, Rô? É, tem muitos brinquedos e muitas placas de graças alcançadas, gente. Muitas mesmo. Vamos Deve ter mais de aqui. 30 aqui. Com nossa, certeza. Com certeza. Tem muita, muita placa de graça alcançada. Fora as que estão ali no canto, vou mostrar pra vocês. Olha, boneca... Deixaram até chocolate aqui, ó. E olha o tanto de placa, gente. Atrás também tem várias outras placas. Tem muito aqui no fundo, ó. Atrás também, ó. Não sei se dá pra ver, ó. Caramba, tem muita placa. E o legal daqui é que tem placas bem antigas, ó. Tem uma de 92, tem uma de 86, de 80... É, as pessoas dizem, né, que a história de Betinha, tem um QR Code aqui, mas nós não conseguimos acessar, que ela, o corpo dela foi exumado e ele estava intacto, incorrupto, assim como diversos santos católicos, né? E a partir disso ela começou a ser venerada, as pessoas começaram a fazer pedidos, principalmente para cura de crianças que tinham alguma doença, e as graças foram alcançadas, as crianças, as pessoas foram curadas, por isso que a gente vê tanto brinquedo aqui, tem roupa, chocolate, como o Léo falou... É muito curioso, né? Eu não ouvi, eu não conhecia a história dela antes, mas deve ser muito difundido, talvez, aqui no Rio, porque tem muita placa de agradecimento, muita mesmo. E ela morreu, acho que com 5 anos. É, super novinha. Super novinha, né? Mas a gente respeita muito, porque é a fé das pessoas, e se as pessoas estão recebendo a graça, né, tá tendo seus pedidos atendidos... Tem que vir aqui agradecer sim, tá certo. Com certeza, tá fazendo bem, tá curando pessoas, então é isso que importa, né? É, aqui tem até peça de roupa, ó. É. Aí aqui, né, Rô, provavelmente se tinha... Roubaram o E, né, não tem, ou caiu, o nome dela, né? Era Elizabeth, e o povo chama de Betinha. Devem ter levado a letra E, havia algum fiel, levou como uma lembrança, não sei. É. Mas independente de ser considerada santa pela igreja, pelos populares ela já é santa, né? Rô, vem aqui, isso daqui é muito engraçado, tá vendo, ó? Agradeço, graça alcançada, e só tem um H. Tem muita gente que tem medo de colocar o nome em placa no cemitério. Nossa, porque existe uma lenda aí que se você coloca até seu nome naquelas coroas de flores, tudo não é algo bacana, porque acaba atraindo a morte pra você. Então, como tem gente muito supersticiosa, aí acaba fazendo isso. Tem muita gente medrosa, né? A gente vê aqui alguns funcionários andando pelas alamedas e cantando músicas religiosas, música de proteção, porque acho que o pessoal tem medo, né? Tem medo, tem medo. Até o povo que trabalha aqui, às vezes é funcionário público, foi realocado, né, pra cá. E tem medo do sobrenatural, das pessoas que já se foram. Mas, na verdade, gente, o medo maior é das pessoas que estão vivas, né? É. São as que oferecem mais risco. Vamos pra frente. Vamos seguindo. Mas muito legal a história dessa menina, né?
Olha, tem bastante busto de pessoas importantes. A gente viu muito militar, aqui tem muito militar. Ó, tem outro ali bem, bem curioso, bem grande. Vamos seguindo, que a gente tá procurando o túmulo de uma cantora muito importante, muito famosa. Já já a gente vai mostrar pra vocês. Se você tá curtindo esse vídeo aqui e tá querendo ver muito mais, então é só esperar pela próxima parte. Fica ligadinho aqui no canal. E claro, se inscreva, curte e fique sempre por aqui, porque a gente adora vocês.